Boa noite todo mundo de casa, boa noite o pessoal aqui da Casa da Caridade. Hoje a gente tem em média 150 pessoas passando muito calor aqui comigo. E você em casa, como é que tá? Sexta-feira, eu sempre confundo, viu, gente? Porque o despertar era feito no sábado, mas hoje a gente está fazendo na sexta-feira. E eu quero começar agradecendo a vocês todas as doações. Vocês sabem que a gente ainda está em construção da nova casa, a reforma, a construção do salão onde serão as psicografias e os trabalhos mediúnicos. E graças a vocês a gente não parou nenhum projeto. Então eu tenho muito que agradecer a vocês, a confiança de vocês. Hoje aqui na casa, o pessoal que veio recebeu um pedido de um refrigerante de 2 litros. Por quê? Porque esse ano a gente não ia ter condições de fazer a festa das crianças, aquela festa tradicional que a gente faz todo ano, onde a gente pega uma das nossas localidades e faz uma festa com direito à chácara com piscina, a gente aluga ônibus, enfim, tudo que essas crianças merecem. Mas esse ano bateu muito forte assim essa questão de não ter o dinheiro para isso. E a gente resolveu, era assim, não ter o dinheiro, a gente continua não tendo e vai fazer do mesmo jeito. Por quê? Porque a gente resolveu que vai atender todas as comunidades. Então, serão comprados 1.256 presentes, 165 bolos recheados de chocolate, 325 refrigerantes e muitos kits doces, doces, guloseimas, para fazer aqueles saquinhos, né, de doce. Essa média total vai ficar em 27 mil. A gente já olhou direitinho todos os preços. A casa está na luta para fazer isso acontecer e eu conto com a ajuda de vocês. Nós compraremos os bolos todos em um lugar só para manter o padrão de qualidade para todas as crianças. Os refrigerantes nós podemos receber in natura aqui na casa, como o pessoal trouxe hoje, e os doces também. Os brinquedos, nós fizemos o pedido numa fábrica de São Paulo, que é do Feirão da Madrugada, porque eles saíram por R$ 9,99 cada brinquedo. Então, se você puder nos ajudar, quiser nos ajudar nessa campanha do Dia das Crianças, farão mais de 1.200 crianças felizes. Exatamente 1.256 crianças aqui em Brasília e 276 no interior do Ceará. Então, se você quiser participar do Dia das Crianças, inclusive entregando e participando da festa, alguns dos nossos colaboradores vão entregar nas comunidades e vão fazer outras coisas por conta deles, como colocar pula-pula e outras coisas. Então, se vocês quiserem participar, podem vir aqui para casa, ligar, perguntar para o Everton cada dia da comunidade. Uns serão entregues dia 12 mesmo e outros no dia 14, no sábado. Pode participar sem problema nenhum. Nos ajude nessa campanha para que a gente possa fazer também felizes muitas das nossas crianças. Os projetos continuam, as cestas básicas, os médicos, os psicólogos que estão sem lista de espera, tá bom? Pessoal que deseja fazer um tratamento psicológico e não tem condições, aqui na casa nós temos 10 psicólogos que atuam atendendo o Brasil inteiro. Fique à vontade se precisar, eles estão aqui para te ajudar. Os médicos também são mais de 9 especialidades e junto aos médicos tem os projetos do exame e do remédio. Ou seja, você não sai daqui da casa sem ter o seu tratamento, sem ter o seu remédio. E é aberta a toda a comunidade, tá bom? Esses dois programas são abertos a toda a comunidade. Temos enxovais para bebê, temos o kit higiene, limpeza e higiene pessoal, que são doados para as famílias. Temos o lanche Mãezinha do Céu, que eu chamo o lanche do Dan, porque já pegou o nome dele, né? Então, eu chamo o lanche do Dan. E tem também as marmitas do Inácio Daniel, da Martinha, aqui da casa. Nos sábados são as marmitas e os lanches são segunda e quarta. Querendo participar também, venham conhecer a casa, venham ver. A única coisa que você não vai conseguir é fazer a comida no sábado, porque a Martinha não deixa entrar na cozinha. Porque tem que ter uma segurança, né? Então não se deixa entrar todo mundo, apenas os voluntários para fazer a comida por questão de segurança. Mas venham acompanhar o trabalho deles. Vocês conseguem entrar de touca com os paramentos para poder ver como é que eles fazem. Então são muitos, são 18 projetos. Tem o projeto Flor de Mandacaru,
que é o projeto que dá as pensões para o pessoal com doença terminal, né, de câncer e doenças degenerativas. Esses a gente não publica, mas as famílias sempre deixam livres para que os doadores possam visitar. Fiquem à vontade para conhecer os projetos, também mediúnicos. Hoje nós temos trabalhos de ritual de passe e cura, que é o trabalho que faz a desobsessão, e outros trabalhos aqui na casa. Nas quartas-feiras, ainda não abriu para o público geral, mas vai começar a ser aberto agora. Segunda tem o terço, com o Everton. Terças e quintas tem os estudos do Espiritismo. De 15 em 15 dias tem as palestras na casa, com amigos palestrantes de outros lugares. Enfim, a casa tem muito, muita coisa. Meus próximos passos, né? A agenda que o pessoal pede. Nós temos, no meio de outubro, o ritual de cura, e aí eu não sei qual é o outro sentimento, quem sempre determina é a espiritualidade. A gente já fez cura e libertação, a gente já fez... são três rituais que foram feitos, então não sei qual é o próximo, mas é no penúltimo sábado do mês de outubro. Dia 2 de novembro tem o nosso Dia da Saudade, em que a gente passa o dia inteiro aqui com vocês. Tem despertar no meio de tudo isso e tem uma psicografia que vai acontecer. Eu ainda não sei a data da psicografia, mas ela acontece durante esse tempo. 25 de novembro eu estou em Franca, no seminário de Franca, e depois eu fechei a agenda para ficar só na Casa da Caridade até dezembro. Então, fiquem à vontade também para visitar. Eu quase sempre estou aos sábados aqui, de manhã. Quem quiser vir e me encontrar, a gente conversa e bate um papo, tá bom? Pois bem, passado todos os agradecimentos, hoje é uma live muito especial. É uma live especial porque tudo que a gente se propõe a estudar, a entender e repassar para vocês, nos toca profundamente. Tem sempre um grande ensinamento. E demorou muitos anos para que a gente viesse aqui falar sobre o tema de hoje. Mas, antes de falar sobre o tema, eu quero recitar um hino para vocês. Eu quero recitar uma letra para vocês. Eu não tenho como acompanhar o YouTube aqui. Alguém me empresta um celular? Qualquer um. Eu quero acompanhar o que vocês vão achar desse hino que eu vou recitar, tá bom? Deixa eu abrir junto com vocês, aí é bom que eu posso ver uns recadinhos, né? Que a gente não consegue. Gisele, a minha irmã, está no YouTube, Valdenice Cândido, Mayra, Silene, Sandra, Jaqueline, Tiago, um beijo, gente. Olha só, presta atenção. Se acaso lhe faltar a fé e triste estiver, corra até seu altar. Faça uma oração, irmão, e peça a proteção para Deus, Jeová. Ele é o protetor da fé e faz reacender a chama do seu coração e tira a aflição que te faz sofrer. Ligaram aí. Nesse caso, quando eu recitei esse hino, você pôde imaginar que a pessoa que cantou, ela diz que quando você estiver triste, desiludida da vida, pelos problemas que você tem, que você enfrenta, procure um lugar em que você faz a sua oração, corra até seu altar, para que você possa fazer uma oração e pedir a Deus, né, essa proteção. E ele diz também que só Deus é capaz de reacender a chama que se apagou. Muitas vezes a gente tem a falta de fé porque nós enfrentamos muitos obstáculos. Vocês acharam bonito a parte do hino? Sim, né? Aí no YouTube, gente, eu vou ler agora. Vocês gostaram do hino? Se acaso triste estiver, respondam, hein? Boa noite. Bora. Lindo. Lindo, não é? Pois é. Agora eu vou cantar, não vou cantar não, porque aí vai ser prejuízo para vocês. Vou tentar não cantar, mas vou recitar a letra verdadeira, tá bom? Todo mundo achou lindo, não foi? Aqui também todo mundo achou lindo. A letra verdadeira, na verdade, não é um hino. Ele diz assim: se acaso lhe faltar a fé e triste estiver, corra até seu congá,
Faça uma oração, irmão, e peça proteção a Pai Oxalá. Ele é o rei dos orixás, ele é capaz de reacender a chama do seu coração, retira a proteção que te faz sofrer. Pois bem, nosso despertar de hoje vai falar sobre Umbanda. Viu? Como quando a gente fecha os olhos para achar, para achismo, para o que a gente acredita, a gente consegue escutar com o coração. Todos vocês, quando escutaram essa letra, como se ela fosse um hino de uma outra religião qualquer, vocês viram que faz sentido. O hino faz sentido. Ele entra, ele fala que Deus pode reacender a chama que está apagada dentro de você. E é um ponto da Umbanda, que é como eles chamam as músicas que eles cantam para louvar. O ponto da Umbanda nada mais é do que um louvor. O louvor que você recita na igreja, o louvor que você recita no seu templo, o louvor que você canta para se aproximar de Deus. Portanto, nossa quebra de tabu hoje é sobre os nossos irmãos da Umbanda, a Umbanda, essa religião que nasce no Brasil em 1908 pelo médium Zélio Fernandino. Vocês sabiam que em 15 de novembro ele vai à Federação Espírita de Niterói e incorpora o caboclo Sete Encruzilhadas, né? E aí nasce a Umbanda, justamente na data da proclamação da República do Brasil. Vocês lembraram disso? É justamente uma libertação. Zélio incorpora o caboclo e ali nasce a Umbanda. Vocês sabem qual é o lema da Umbanda? Nós do Espiritismo, nosso lema é o quê? Sem caridade, não há salvação. Sabe qual é o lema da Umbanda? Luz, caridade e amor. Luz, caridade e amor. Não diferencia do que nós pregamos, não diferencia do que nós vivemos, não diferencia do que nós atuamos. A Umbanda nasce de uma necessidade de outros irmãos que não se encaixaram dentro do Espiritismo. E o mais interessante da Umbanda é que ela mistura o catolicismo, o candomblé e o Espiritismo. Ela junta, ela tem um sincretismo religioso enorme, porque ela junta tudo aquilo ali para formar uma nova religião, uma nova doutrina. A palavra Umbanda pertence ao vocabulário Quimbundo de Angola, que significa a arte de curar. Sabiam que a Umbanda significa a arte de curar? E é a arte de curar pelo amor, pela luz. Eles chamam os templos, assim como a gente chama centro espírita, eles podem chamar de casa, de terreiro ou de barracão. Tem essas três titularidades. E eles praticam lá o amor, a caridade, o perdão e a fé. Esse é os pilares de todas as religiões cristãs. Sim, a Umbanda é cristã, com uma única diferença de que lá a mãe de santo ou o pai de santo é chamado de sacerdote e sacerdotisa. Eles têm essa denominação também, que nós não temos, mas nós temos o quê? Os dirigentes, não temos? Nós temos dirigentes na casa espírita, nós temos padres, pastores nas outras religiões. Esse é o primeiro tabu que eu queria quebrar em vocês. A Umbanda tem o mesmo pilar. Eles cultuam Deus como Salvador, Deus como Criador. Eles acreditam na reencarnação, assim como nós, e também acreditam que o Espírito está aqui para evoluir. Até agora, não há diferença. As diferenças vão começar na doutrina, na maneira que se portam dentro da doutrina. Mas as doutrinas são criadas também pela forma humana. Quando você entra numa faculdade ou num hospital que você dá entrada, eu vou escolher tal hospital para ter o meu filho, você respeita as regras do hospital, não é assim? Tem hospital que vai ter o parto humanizado, tem hospital que não vai ter o parto humanizado. E você escolhe sabendo as regras. Eu vou entrar numa faculdade de direito. Eu sei exatamente as regras que aquela faculdade comporta. Se eu não me encaixo ou não me sinto bem, o que é que eu faço? Procuro outra faculdade, não é? Mas se eu quero estar lá, eu preciso
responder aos comandos daquela faculdade. Essas são as diferenças que irão ter na questão de doutrina. De uma e de outra religião. Nós temos diferenças na religião dos católicos também, dos nossos irmãos católicos. Há diferença entre o espiritismo e o catolicismo. Há diferença entre o espiritismo e a Umbanda. Vamos lá. A primeira coisa, todos nós somos espiritualistas. Se hoje você está me assistindo, você é um espiritualista, porque espiritualista é aquele que acredita na vida fora da matéria. Todo aquele que acredita que o espírito não morre e só a matéria padece, é um espiritualista. Kardec é precursor da doutrina espírita. Cria-se uma doutrina diferenciada, onde a denominação daqueles que seguem a doutrina de Kardec, que foi codificada por Kardec, são chamadas de espíritas ou espiritistas. Nossos irmãos da Umbanda são espiritualistas também e são chamadas de umbandistas. Essa é uma diferenciação. Outra diferenciação, o espiritismo, aquele que foi codificado por Kardec, ele não tem rituais, amuletos ou rituais materiais, por assim se chamar. Mas há um erro enorme quando é discutido isso. A doutrina espírita proíbe alguma coisa? Algum espírita aqui pode me dizer que lá na codificação está proibido algo? A doutrina espírita não proíbe exatamente nada. Não é uma doutrina proibitiva, é uma doutrina instrutiva. Ela tem a capacidade e o objetivo de instruir, a nossa vida para a evolução. Portanto, não proibitiva. O que o Espiritismo, codificado por Kardec, e os Espíritos nos dizem é que não há necessidade dos rituais. Dizer que não há necessidade e dizer que é proibido é a mesma coisa? Não. Não há necessidade. Mas não é proibido, se assim você desejar. Logicamente, nós, espíritas, não estudamos as outras doutrinas. Nós temos um erro que é pontual de todos os religiosos. Não nos consideramos religiosos, porque a doutrina espírita não é uma religião, é uma filosofia, é uma doutrina, mas nós cometemos os mesmos erros. Qual é? Eu fico dentro e presa dentro da minha caixinha. E o que eu não conheço, eu tenho um preconceito. E o que eu tenho um preconceito, eu ataco sem conhecer. É um ciclo vicioso tão grande que as pessoas que estão dentro dele não percebem que, quando você faz isso, você está cometendo um grave erro, que é o de não amar ao próximo. Respeitar a doutrina e a religião dos outros é uma forma de amá-los. Você pode não ter afinidade com uma determinada doutrina? Pode. Sabiam que Clara Nunes, a cantora Clara Nunes, lembram dela? Ela era umbandista e também do candomblé. E todas as músicas dela têm essa chamada para a religião afro-africana também, de matriz afro, né? Então, Chico Xavier fez uma psicografia de Clara Nunes, onde ela disse que, quando chegou ao plano espiritual, foi recebida pelos orixás, acordou e foi recebida pelos orixás na praia. Uma visão muito bonita. Por quê? Você que é evangélico, provavelmente, quando você desencarnar, você será recebido por irmãos evangélicos. Porque a função dos espíritos e da vida verdadeira, que é o plano espiritual, não é te punir pela religião, não é te assustar, é te aconchegar para que você possa fazer a sua nova caminhada. Assim como os católicos são recebidos por padres, monges e outras denominações. Assim como nós, espíritas, somos recebidos por várias outras entidades que nós passamos uma vida inteira estudando e entendendo a funcionalidade da espiritualidade. Portanto, tem um livro. No livro Loucura e Obsessão, de Divaldo Franco, procurem conhecer. Ele cita, dentro de um centro de Umbanda, a história acontece inteira no centro de Umbanda, onde Bezerra de Menezes incorpora em um médium para dar a lição ali, naquele centro de Umbanda. Portanto, quando me perguntam por que o Espiritismo
kardecista, como intitulam, que eu já expliquei várias vezes para vocês, que Kardec teve uma grande missão. Foi precursor aqui do Espiritismo, codificou o Espiritismo com a ajuda total dos Espíritos. Mas ele não é uma linha de religião. Não existe Espiritismo kardecista. Nós somos espíritas, mas que seguimos uma linha da doutrina codificada. Portanto, quando dizem por que que o Espiritismo kardecista não fala sobre a Umbanda ou proíbe a Umbanda, eu desconheço onde existe essa proibição ou onde exista essa não quero falar sobre Umbanda. Não existe. Apenas nós, espíritas, muitas vezes não temos conhecimento suficiente para falar sobre Umbanda. E aí, para não falar em verdades, para não falar coisas que, além de machucar, são diferentes do que a doutrina da Umbanda prega, nós não falamos. Por falta de quê? De conhecimento. Acho que cada um que está me assistindo podia tirar um tempinho sem medo de ser feliz. Não tenha medo. Você não vai ser punido por Deus, o Deus da sua religião, porque você olhou outra religião. Você não vai ser punido pela sua igreja. Isso é entre você e você. Procure um tempinho e estude, para você ver que belo que é as mensagens dentro da Umbanda também. Você pode se surpreender. Eu vi muitos vídeos, eu estudei muitas coisas. Uma coisa que eu conversei com o Daniel era sobre um artigo que nós pegamos de um centro de Umbanda, onde eles falavam o porquê da Umbanda ter sido tão diferenciada lá atrás. Em 1920 e 1930, a Umbanda foi muito perseguida. Então, ela começava a tentar ficar próxima do Espiritismo, para não ser tão perseguida naquela época. E, por isso, ficou a sensação de que os umbandistas são espíritas, só que de outra forma. Não, eles são umbandistas, são o que são. Mas eles ficavam fazendo o rol dos espíritas para se defender das perseguições. E a gente sabe que hoje ainda acontece, né? Eu não sei se vocês repararam, há pouco tempo surgiu nos jornais do Brasil inteiro um pessoal de uma certa comunidade, alguns bandidos, que iam dentro dos terreiros de Umbanda e obrigavam a mãe de santo, tem um vídeo correndo na internet, e obrigavam a mãe de santo a quebrar a matéria dela ali, os pratos e todas as oferendas, e quebrava e ficava falando que era coisa do diabo, coisa do demônio, e Deus não gostava disso. Veja bem, uma pessoa que comete delitos, fazendo uma mãe de santo quebrar os instrumentos da sua religião, onde ela cultuava a Deus. Olha que discrepância que nós vivemos hoje em dia. Olha como nós colocamos as religiões como instrumento de medo. Olha como nós não entendemos de fato qual é o objetivo de cada religião e doutrina existente nesse plano. E foi uma coisa de partir o coração. Mas sei, como espírita que sou, que existe o quê? A lei de retorno, ação e reação. Deus sabe de todas as coisas, mas Deus sabe mais ainda e profundamente do seu coração. Deus sabe tudo o que se passa na sua cabeça e todos os sentimentos que você tem. Então, eu sei que a justiça divina, ela é certeira e ela é correta onde ela tem que chegar. Mas esse ato nos demonstra que a ignorância tem raiz, né? O preconceito tem profunda raiz aonde? Na ignorância. Eu não sei, eu falo o que eu não sei, da forma que eu não sei. E você recebe como se fosse verdade, porque você também não sabe e não procura saber. É bem assim, enrolado e terrível de entender. Então, estudando, eu vi como eles têm as leis kármicas, os umbandistas têm e acreditam nas leis kármicas. E pesquisando, os orixás são diferentes. Orixá é diferente de entidade, vocês sabiam? Não é tudo a mesma coisa. E eu notei os nomes dos orixás: Oxalá, Xangô, Iemanjá, Ogum, Oxóssi, Oxum, Iansã, Omulu e Nanã. E sabe que eu falei para o Daniel. Eu não sei como é que faz, né, que os umbandistas eles te dizem de que orixá você é. Não é assim? É a cabeça que chamam? É cabeça?
Eu não quero nem que tirem, porque eu já escolhi a Yansan. É, eu já escolhi ela, eu não quero que tirem. Eu não quero que nenhum de vocês de casa, um bandista, tirem para mim, não. Eu já escolhi. Se não puder, eu vou conversar com alguém lá que possa me dar autorização. Porque, que bonito. E aí eu fiquei pensando, vocês já tiveram em casa, assim, num lugar que você esteja, tenha muito público ou em casa, quando dá um trovão, e aí você escuta uma pessoa gritar, epa, hey! Já escutaram? Eu achava que era qualquer outra coisa. Mas é não, é Yansan, né? O orixá, né, do trovão, o orixá. Então, agora, toda vida que eu ouvi um negócio desse, eu sei que é um louvor àquele orixá. E olha que bonito, não é? Eu cheguei a arrepiar, eu vi sobre Nanã, eu estudei sobre Ogum, eu estudei também que existe, né, a briga entre Ogum, Ogum e... Aqui vocês chamam Omolu, mas como é ele quando é menino? Obaluaê? Obaluaê. Eu vi tudo isso. Eu vi como Nanã, na crença umbandista, faz parte da criação, né? Onde o homem foi criado com barra e aí sopra nele, né? Na boca dele, para dar vida. Então, eu vi que, sim, nós temos crenças iguais colocadas em caminhos diferentes, mas que é bonito. Oxalá. O que é Oxalá? Deus. Vocês sabiam, aqueles que nunca procuraram estudar, que Deus tem mais de 72 nomes na Bíblia? Leão da tribo de Judá, Emanuel, Jeová, Yahvé, Deus de Abraão, Deus de Jacó. Eles têm mais de 72 nomes. Portanto, Deus pode ser chamado de inúmeros nomes. Deus é Deus. Para os umbandistas, Deus é o pai Oxalá. Então, qual é o problema deles chamarem Deus de outro nome? Assim como os testemunhas de Jeová, nossos irmãos de outra religião, chamam Jeová. Deus é Deus. Não importa a religião, Deus continua sendo Deus. Alguém aqui acha que quando você chegar no outro plano, eles vão olhar para você e dizer, só quero saber de uma coisa. Qual é a sua religião? Que humanos pequenos somos nós que achamos que os espíritos têm preocupações tão pequenininhas. Eles têm preocupações enormes. A minha evolução, a sua evolução. Se nós não evoluirmos, nós não vamos parar a roda de samsara das encarnações. E, opa, falando em roda de samsara, nós estamos falando em quê? No budismo. E por que nós podemos falar no budismo, na messiânica, nas religiões orientais, e não podemos falar nas religiões africanas? Por que nós entendemos melhor uma do que a outra? Porque somos ignorantes, pura ignorância. E comecei a ver muitos vídeos, porque eu queria saber, sempre que eu termino as lives, eu sempre faço uma saudação. A gente faz a oração, e aí no final a gente diz o quê? Que assim... Que assim seja. E eu estava procurando uma saudação. E eu já tinha uma saudação que era do pessoal do Vale, né? Que eles falam salve Deus. Como tem muita gente do Vale, isso eu sabia. Os nossos irmãos umbandistas também. Salve Pai Oxalá. Salve Sete Linhas da Umbanda. Já ouviram isso? Eles têm a saudação, que é muito bonito também. Como tem as igrejas evangélicas que diz Paz do Senhor, paz de Deus. Os católicos que dizem o quê? Amém, não é? A gente fala numa primeira parte justamente sobre essa essência da Umbanda. O que você pode estar na cabeça pensando agora são as outras coisas, as regras da doutrina de cada um. Mayra, o Espiritismo diz que não necessita de rituais, não necessita de amuletos. Não necessita de nada disso. É verdade. É verdade, não há necessidade. Está correto. Só que cada um de nós tem uma conversa particular com Deus. Cada um de nós tem a particularidade da espiritualidade. A forma que você exerce a sua espiritualidade não é a mesma forma que eu exerço. Nós podemos estar dentro da mesma religião, dentro da mesma doutrina, e ainda assim a forma que eu converso com Deus não é igual à sua forma.
Você não conversa com Deus igual a qualquer um que está aqui dentro ou em casa. É particular. Eu, Mayra, desde o início, sempre disse que eu gosto do ritual. E isso não me faz ser menos espíritas. Ser menos espírita. Isso não me faz ser menos seguidora do espiritismo ou propagar o espiritismo. Isso me faz uma espírita sincera. Isso me faz uma espírita que sabe respeitar também os meus desígnios espirituais. Eu acendo vela. Espiritismo diz que não precisa. É verdade, não há necessidade. Mas quando eu acendo vela, eu estou pregando ali que eu quero que a luz vá de encontro. A luz da evolução, a luz da sabedoria vá ao seu encontro, ao encontro de quem já partiu ao outro plano. E eu não vejo onde uma vela pode causar um mal. Alguém vê? Até onde eu sei, não. Eu gosto do texto, e eu trouxe o texto aqui hoje para vocês, porque nós rezamos o texto aqui na casa. A simbologia do texto, para mim, é quando eu posso dizer para Maria, olhe, o meu filho, o filho destas pessoas que estão aqui, e principalmente aqueles desencarnados, sempre são filhos de alguém. Protege os filhos que nós hoje não podemos cuidar. Protege os filhos que hoje nós não podemos acalentar, que nós não podemos proteger, que já partiu para a pátria. Vou falar de você, Tiago. Falando em filho que foi para a pátria, eu estou com o Tiago hoje, Tiago Pereira dos Santos. Tiago era um menino que ele fez um transplante, era transplantado, e desencarnou com 19 anos dessas complicações. Mãezinha, eu sei que você está em casa, porque ele já me disse que você não está aqui na Casa da Caridade. Tiago está bem, com saudade dos irmãos, do pai, das tias. Tiago é um menino muito bonito e teve uma missão muito bonita. Não foi uma missão de sofrimento, foi uma missão de garra, de luta pela vida. Lutou o tempo inteiro e gostou de viver, gostou de reencarnar, de estar aqui buscando a evolução. Está muito recente ainda, mas Tiago é um espírito de muito amor. E, portanto, está com o tio dele e está com a Dona Maria também. Dona Maria está cuidando dele e o tio dele, o seu irmão também, está cuidando dele. Tá bom, mãezinha? Então, você começa a se perguntar, mas, Mayra, aí fica ruim, porque aí, quando eu vou, eu fico pensando, por que que tem os instrumentos? Por que que a religião da Umbanda usa os instrumentos, o atabaque? As pessoas esquecem de todos os rituais que nós tínhamos em outra época. Nós somos novos aqui nesta encarnação. Vocês já viram um ritual de índio? O índio fazendo os rituais dele? Tem música, né? Tem canto, né? Tem a pagelância, tem tudo isso. Os negros, quando vieram ao Brasil, e não vieram porque quiseram, né? Vieram porque tinham uma missão duríssima a se cumprir aqui. A única forma deles cultuarem a religião, o Deus deles, era o quê? Cantando. Lutando capoeira, que também é um tipo de arte de dança. Aliás, vocês já procuraram saber que os negros eles usavam os nomes dos santos católicos, porque o catolicismo imperava naquela época no Brasil, para poder cultuar os seus orixás? Tanto é que vocês já perceberam que tem, né? Nossa Senhora do Navegantes é quem? Iemanjá, não é? Santa Bárbara. Eles tinham, né? É São Jorge era Ogum, não é isso? Por quê? Porque eles não podiam dizer que era Ogum, eles não podiam cultuar livremente a religião deles. E ainda hoje vocês querem viver num Brasil, nesse século, fazendo a mesma coisa que os donos de escravos faziam antes, não deixando as pessoas viverem a sua verdade. Vocês querem voltar a uma escravidão espiritual onde as pessoas não têm o direito de exercer a sua espiritualidade? Essa é uma reflexão que a gente tem que pensar. A sua religião não vai afetar do outro. E se você precisa reafirmar a sua religião todo dia, não, eu sou espírita, porque eu sigo exatamente o que está ali, porque eu não saio daquilo ali, porque... Então, você não é espírita, você não é católico, você não é umbandista, você é um cão adestrado. Não é espiritual isso. Isso é matéria. Isso é, gente, eu estou rindo aqui porque o pessoal riu e me desconcentrou, tá, galera do YouTube? Mas é verdade. Eu já fui duramente criticada por essa frase. Mas se você precisa de uma religião para ser bom,
É só um cão adestrado a estar nela. E é extremamente ofensivo viver num mundo onde a gente volta à escravidão e não permite que as outras pessoas possam cultuar a sua religião, louvar a Deus à sua forma, do seu jeito. E não acontece só com a religião da Umbanda. Vocês viram agora há pouco uma pregadora evangélica que foi pregar num culto de ação de graças de um rapaz que é gay. E ela pregou nesse culto e logo depois, quando ela foi às igrejas, o pastor disse que ela era um produto. Tem esse vídeo no Instagram, porque né, viralizou. E ela diz que é uma pregadora, uma adoradora, e que, portanto, vai se retirar do altar. Acontece em todas as religiões. O problema é a religião? O problema somos nós, pequenos, fechados. Médio, é só espírita? Ah, eu sou médio, então você é espírita, é isso? Médio está em todas as religiões. Eu fui evangélica. Aliás, eu sou um pouco de tudo, como eu sempre digo. Mas eu estive dentro da doutrina evangélica por 12 anos. E eu sempre vivi as minhas religiões profundamente. Porque religião, para mim, é conforto. Eu poderia não ser religiosa, mas eu escolho ser. Porque é um caminho confortável, uma forma que eu acho de cultuar a Deus, de me manter próximo dele. É claro que meus atos é que vão determinar se eu estou sendo uma boa religiosa, uma boa espírita. Uma vez foi dito para Chico, uma pessoa perguntava assim, olha, eu gosto muito da doutrina espírita, eu tenho grande afinidade, mas eu não quero deixar de ser católica. E Chico disse assim, então fique no catolicismo, porque é melhor um bom católico do que um mau espírita. É exatamente isso. Fique onde você se torna alguém melhor. Fique onde você consegue evoluir. Seja na Umbanda, seja no catolicismo, seja em tantas outras religiões. Tem tanta religião que você nem sabe, inclusive, para que você duramente critique uma pelo que você acha. Nós louvamos a Deus com os hinos. Nós louvamos a Deus com os cânticos. O rei Davi, nos Salmos, já cantava a Deus com a harpa. E por que quando é um ponto não pode? E por que quando é um ponto não é bonito? São lindíssimos os pontos. Ah, Mayra, mas é porque lá fala da Pomba Gira, lá fala do Zé Pelintra, lá fala do Exu, lá fala do Preto Velho, lá fala da Vovozinha. Vamos lá. Zé Pelintra, eu vou pegar essa entidade porque é uma das que mais sofre ataques assim, no outro meio, porque as pessoas não compreendem. Porque os pretos velhos, nós já sabemos que são espíritos sábios, né, que vêm a pregar também. E até que aí os pretos velhos nós entendemos bem. Mas o Zé Pelintra foi um encarnado que viveu neste mundo e sofreu dentro das periferias, sofreu a fome, como muita gente sofre, sofreu o abandono do pai, sofreu todas as mazelas que nós sofremos hoje em dia, que alguns sofrem. E a única forma que essa pessoa teve, que esse encarnado teve, de sobreviver foi o quê? A malandragem. Como ainda tem muita gente sobrevivendo disso, porque senão não sobrevive. Mayra, você está dizendo que foi certo? Não, eu estou te dizendo que ele viveu isso. E ele volta a esse plano, sobre esse nome de Zé Pelintra, para ajudar todos aqueles que ainda vivem assim. Para dizer para eles, olha, não façam, façam de outra forma. Eu vivi isso que vocês estão passando, mas eu vim orientar que tem outros caminhos que eu não era sabedor. Ele vem com uma mensagem de sabedoria para mostrar para você que existem outras oportunidades que podem ser criadas por vocês. Mas aí você só enxerga o médium que está vestido, caracterizado, como né, a entidade malandra. Agora, veja bem se a espiritualidade ia deixar que viessem entidades a este plano sem um objetivo específico de evolução. Você olha e fala sobre a Pomba Gira, que ficou conhecida só pela extrema sensualidade, né? E também conhecida por outras coisas que nós botamos na cabeça. A Pomba Gira, assim como muitas mulheres, foram mulheres violentadas
a vida inteira. Mulheres que sofreram violência física, violência moral, mulheres que foram enganadas, mulheres que, porque eram à frente da sua época, foram julgadas, condenadas e queimadas nas fogueiras. A Pombagira nada mais do que é uma mulher que viveu à frente do seu tempo. Assim como nós temos muitas hoje, que não são queimadas, mas são condenadas dentro da internet, massacradas pelo tribunal cibernético, daqueles que se escondem atrás das câmeras e dos computadores para acusar e apontar o dedo. A Pombagira vem para ir nesses terreiros, nesses centros onde tem tanta gente, para dizer: lute, lute pela sua feminidade, lute, porque ser mulher também é uma dádiva de Deus, é uma dádiva poder ter a maternidade, não só a biológica, mas a maternidade em si. É uma dádiva você poder dizer que você lutou mesmo contra as regras. São mulheres rebeldes, são artigos femininos que vêm a este planeta para ensinar, assim como Maria também veio, para mostrar a força, para mostrar o amor. Mas nós temos muitos julgados. Os pretos velhos, que são entidades que sofreram, né, na escravidão, que vieram, trabalharam, foram escravizados, foram tidos como pessoas que não tinham alma ou espírito. Vêm para dar sabedoria àqueles que não têm. Vêm para pregar a sabedoria. Você deve estar se perguntando assim: bom, ela está enrolando e não vai falar da bebida. Ela não vai falar do cigarro dentro dos centros de Umbanda. Eu vou começar aqui perguntando, você de casa, põe a mão na consciência, você daqui responda sem problema nenhum. Quem aqui bebe uma cervejinha? Olha, gente, não começa não. Levanta, Marcelo. Está achando o quê? Então, uma boa parte aqui bebe uma cervejinha, né? Quem fuma? Quem fuma? Levanta, Marcelo. Marcelo é um amigo meu, tá, gente? Por isso que eu brinco com ele. Mas, então, muita gente também fuma aqui. Tem uma diferença. Você que critica: ah, nem, não vou no centro de Umbanda, não, porque eu chego lá, o médio está bebendo. Aí você sai sábado e enche a caixa de verde, né? Enche a caixa de outra coisa, que eu não vou fazer comercial de bebida aqui, né? Porque eu já estou aqui arriscando nem poder mais falar, né? Mas, assim, você enche de bebida. Ou então, tá bom, não bebo não, mas não vou no centro não, que lá o pessoal bebe. Mas eu saio de lá, eu saio de qualquer lugar, metendo pau na minha família, metendo pau no meu irmão, julgando de cima para baixo. Mas eu não vou no terreiro que bebe. Eu não vou no terreiro que fuma. E quando chega em casa, tem uma carteira de derby. Derby eu fui longe, né? Não sei nem se existe mais. Né? Não sei se existe mais derby, mas já existiu, né? E aí você fuma uma carteira, né? Uma carteira aí de cigarro, mas não vai no centro de Umbanda que o médio fuma. Esse é o primeiro ponto. Olha só a sua diferenciação. Eu posso beber porque eu sou católico e não é proibido, eu sou espírita, mas eu não vou no terreiro que o médio bebe. Acho que as pessoas nem se escutam fazendo esse julgamento. Agora vamos lá. Nos meus estudos e conversando com o Daniel, foi realmente uma parte mais difícil para que eu pudesse entender de fato, porque eu queria uma explicação plausível. Beber é bom em qualquer circunstância? Não. O kardecismo não te proíbe de beber, o espiritismo não te proíbe de nada. Nós pregamos o quê? Tudo que influencia o seu corpo, que pode deteriorar o seu corpo, que pode te trazer doenças que não estão dentro do seu caminho reencarnatório, dentro do seu plano, e que possam te levar antes do que foi combinado, pode ser considerado o quê? Um suicídio indireto. Então, nós dizemos: cuide do seu corpo. Ele é um templo de Deus, cuide dele. Mas, mesmo aqueles que não bebem, pode ter um vício em refrigerante, pode estar comendo demais, a obesidade. Existe em todos uma outra conjectura que também te leva a isso. Mas beber não é bom. A bebida alcoólica nunca é bom. Mas a gente já falou dos índios, não falou? E os índios? Eles fazem o quê? Eles tomam alguma bebida produzida para abrir o portal da espiritualidade. Eles acham que há mais facilidade. A Umbanda, os médios da Umbanda, a primeira coisa que acontece, e eu conversei com uma hoje,
Pensa só, você vai no centro de Umbanda, aí vem a médium não caracterizada, senta perto de você, incorporada, você olha para ela, ali tem uma entidade, uma pomba gira, mas você não vê um copo na mão dela, nem ela está vestida, caracterizada como tal. O que é que você pensa? De verdade. Não, não está incorporada, não. Né? Porque pomba gira assim, não tem pomba gira. Você julga logo a entidade, porque você é o fiscal das entidades. Você sabe como cada entidade tem que se portar. Você vai ali para buscar sabedoria, mas você entra já como Deus. Um dia eu disse para uma amiga minha, numa mensagem, que uma pessoa, ela não acreditava em Deus, porque ela se achava Deus. E um Deus nunca vai se subordinar ao outro, concorda? Então, quando você é um copo totalmente cheio, nada vai pingar dentro. E o que pingar vai escorrer. Os médios, eles usam a caracterização também para dar credibilidade ao seu trabalho também, para que eles possam ser bons instrumentos para a utilização da entidade. Outra coisa, se você vai num centro, num terreiro, num barracão, em que o médium está embriagado e bebendo sem parar, o erro não é da religião, o erro é do médium e do cambone, como eu estudei hoje, que também tem o dever de fazer o controle da quantidade de bebida ali que é ingerida. Eles acreditam que o álcool, ele tem quatro elementos. O elemento da água, o elemento do ar, porque eles baforam nos consulentes para abrir, né, para chamar as coisas boas para os consulentes também. O elemento da terra, porque vem da cana que é plantada. E o elemento do fogo, porque ele tem uma combustão de facilidade. Então, eles têm uma explicação lógica para o uso restrito, exclusivo, dentro dos rituais. E não é antes, é durante. O médium não bebe antes para chegar embriagado. O médium bebe durante, numa quantidade que é especificada por eles. Mayra, você está falando que está certo? Nem que está certo, nem que está errado. Lembra que a gente conversou que cada um tem dentro da sua doutrina a sua verdade e a sua particularidade com a espiritualidade? Alguns médios estão lá para simplesmente trabalhar. Sabiam que tem médios que se caracterizam assim e que não bebem? Na vida real, assim, sem estar incorporado? Não bebem. Bebem no centro, com medida. E também, quando as pessoas falam em bebida, imaginam que eles abrem grades e grades de cerveja e ficam ali a noite inteira bebendo. O que não é verdade. E aí a gente foi estudar, eu encontrei um site chamado Terreiro de Umbanda do Pai Maneco. Esse site está na internet e ele fala muito sobre a Umbanda e também fala sobre isso. É muito interessante. Porque ele disse que ele, o médium, não bebe por ordem médica e que a entidade entende muito bem ele não beber. Inclusive, a entidade comentou com o cambone uma hora desses rituais com muito orgulho, dizendo: o meu instrumento não bebe. E ele termina dizendo: o médium que é mais experiente não necessita desses rituais, não necessita desses instrumentos. O que me faz entender que não é uma prescrição direta da Umbanda, mas quando o médium vai se tornando mais experiente, quando o médium vai se tornando mais afino com a sua entidade, ele tem menos necessidade de usar esses instrumentos. E ele botou assim, ó: o Exu Tranca-Ruas das Almas sempre diz: se eu quisesse beber, não vinha fazer isso em um terreiro de Umbanda, mas iria buscar os alcoólatras nos bares, como fazem os obsessores comuns. Não é? O que é que a entidade quis dizer? Eu não tenho interesse nenhum em vir aqui, em sair de um plano para o outro para beber. Porque se eu quisesse isso, eu ia para os bares, acompanhar os espíritos encarnados que são alcoólatras, que têm os vícios, e me tornar um obsessor. Portanto, o álcool faz parte de alguns terreiros ou de alguns barracões, de outros não. Eis que eles definem quem tem a necessidade. O Espiritismo não faz isso, não cultua isso. Mas é questão de conhecimento, de doutrina e de escolha. Simples assim, aprendam a respeitar. Assim como vocês aprendem a respeitar a historinha de que beber socialmente pode. Porque quando você bota beber socialmente pode e beber num ritual religioso
seja de qualquer religião, não pode, está sendo ambíguo nas suas interpretações. Então, a proposta do Espiritismo é o quê? Educação, principalmente de cunho moral. Mas o pessoal da Umbanda também prega a moralidade dentro dos seus conceitos. Ah, Mayra, mas eu fui num terreiro de Umbanda e chegar lá, eu achei tudo muito estranho, fulano nisso, fulano aquilo. Assim como dentro do Espiritismo. Existem incorporações, existem animismo, existem muitas outras coisas em todas as religiões. Cabe a você estudar para buscar o local que você se encaixa. O local que você se encaixa é aquele que vai te fazer evoluir. Nenhuma religião pode ser buscada levianamente, assim como a doutrina espírita também não. Tá bom, vou falar de você também. Gente, a Alison sofreu um acidente de caminhão, não é daqui de Brasília também, sofreu um acidente de caminhão há poucos dias, amava caminhão, amava trabalhar na Quiro e desencarnou. Ele é chamado de Tatu, ou Tatuzinho. Então, a família do Alison tem pouquíssimos dias que isso aconteceu. Alison está procurando isso, vai ser resgatado, já foi, agora vai para o hospital se tratar e logo depois vai dar continuidade à sua caminhada, tá bom? Seu Robson também está aqui, é Robson Victor? Robson Victor. Ah, você que é a Dona Conceição e você que é a Lorena. Aí está faltando o João Victor, a neta, não é? Ah, é flamenguista, né? Ninguém merece um negócio desse, seu Robson. Chamam ele de hobby, é? Sua paixão, ele é feio. Ela é bonita para você. Ah, a filha é servidora, né? Ai, é o orgulho, né? Mas já está chorando aí, né? É o amor da vida dele. Ele disse que a senhora é o amor da vida dele. Diz que está fazendo muita falta, tem muita saudade. Mas ele é feio. Não, ele não é feio. Eu brinco porque a gente precisa sempre tornar os momentos dos recados e das cartas uma coisa boa. É uma notícia, sabe? Receber notícia de quem a gente tem tanta saudade é felicidade. Não é tristeza, é felicidade, né? É muita felicidade. Então, vocês são de Brasília mesmo? São? Estão mais perto, né? Vão participar das psicografias, vão seguir aí lutando. Quem é Lidiane? É Lidiane? Quem é entendi. Entendi. Ele tem uma afilhada, né? Que ele está falando da afilhada. E você tem uma filha, é isso? Ah, Maria Cecília. E seu irmão? E seu irmão é militar, é policial? Ah, entendi. É seu hobby, mas não pode ficar contando a vida inteira assim. Nós não vamos ficar aqui, né? Expôs sua intimidade, mas Conceição, ele te ama muito. Muito, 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 muito. Já disse cinco muitos. Viu? Como eu disse, cinco muitos. É recente, né? Você foi, não. Você é muito amada. Foi essa ele arrumar outra lá, hein? Foi muito amada mesmo. E ele também foi muito amado. É isso que ele está dizendo. Sabe aquela encarnação que foi completa? Teve obstáculos, teve problemas, mas teve muito amor, muita felicidade, muita família? É essa. Vocês não se devem, aliás, se transbordam. É isso, viu? Vai te esperar, né? E tu vai esperar? Porque tu é bonita. E é nova. Calma, rapaz, estou só. É muito bom. Quando você dá o recado, é muito bom. Você traz um alívio para as pessoas, mas traz para você também. É tão bom conhecer histórias. Porque, às vezes, nós temos uma visão muito pequena desse mundo e dessa atualidade, né? Dos casamentos falidos. Não, e quando você vê casamentos assim, que foram de muito amor uma vida inteira, não é que não são perfeitos, conto de fada, mas que teve muito amor ali dentro. E você reaviva dentro de você, né? A esperança, a felicidade e a vontade, né? É
Repete, gente. Nós fizemos uma promessa no altar e cumprimos. Eu acho que a senhora saiu no prejuízo pela feiura, mas a senhora tá dizendo, né? Ele está dizendo que quando viajou sozinho, tinha muita saudade. Não era a mesma coisa viajar. Está viajando, né? É uma viagem e ele vai esperar, né? É uma viagem até o dia do verdadeiro reencontro, de poder abraçar, de beijar, de cheirar. Vai evoluindo para ficar mais bonitinho para ela também. Vai, você evolui, aí você escolhe como vai se plasmar e bota assim um Reinaldo Janiquini assim. Mas se você se plasmar bonita, ela não vai reconhecer você. Fica assim mesmo, né? Muito obrigada, foi uma honra, viu? Para quem é novo, para quem nunca conheceu a casa, nem o meu trabalho, podem pensar o que quiser, mas eu me nego a fazer desse trabalho uma coisa triste. Aqui não é segundo velório, aqui não é a mostra da morte, aqui é a esperança de que a vida continua de uma outra forma. Você não aprende a viver sem a pessoa, você aprende a viver com a pessoa em um outro plano, de uma outra forma. Amor não morre, amor não se transforma, amor só tem um caminho, ele cresce. Amor não regride, amor não para, amor cresce. Você pode ter saudade da voz, do cheiro, do abraço, do toque, mas você não pode dizer que você amou só perna, braço, cabelo ou corpo. Você ama o espírito. E, portanto, aqueles que partem primeiro te esperam para o verdadeiro abraço. E vai ser um abraço que você nunca mais vai esquecer, porque será único, assim como foi essa encarnação, tá bom? Aos meus irmãos da Umbanda, salve Pai Oxalá, Axé, Saravá. Aos meus irmãos do Espiritismo, que assim seja, que a gente possa continuar o nosso caminho, cultuando a Deus, pregando o bem, o amor, o perdão e sem julgamentos, porque a batuta de Deus, quando vai julgar, o jugo é leve, né? Mas o nosso não, o nosso é errôneo, o nosso é sem conhecimento e o nosso nos tira do caminho da evolução. E se você pegar essa live no meio, vai dizer: Mayra é umbandista. É um pouco também, ainda, e até falei aqui, eu não sei cantar os pontos, você viu que a voz saiu fina, isso é até um... Ah, você sabe cantar o ponto? Você quer cantar um ponto, Fátima? Pode cantar, levante e cante. Tomara que o pessoal de casa escute. Cante. Eita! Muito, muito, muito bonito mesmo. E é isso. Eu já escolhi Yansan. Não foi ela que me escolheu, eu só vou pedir para ela me aceitar. Não me venham fazer aquele negócio e dizer que é outra. Não quero, não quero. Meus irmãos umbandistas, não levanta aí. Maria, eu fiz a cabeça e é isso. Não quero. Eu escolhi pela força, por tudo que ela representa, com muito respeito. Como diz o pessoal do Vale, né? Meus respeitos com ternura. Tá bom? Também um salve Deus para o pessoal do Vale também. E amém para os meus irmãos católicos, paz do Senhor para os evangélicos. O que eu prego aqui é o que é pregado pelo Jesus, né? Caridade, amor e amor ao próximo. E eu quero mostrar para vocês uma coisa. Corra aqui, alguém, Gisela, Adriana, qualquer um. Tire aqui meus negocinhos para eu mostrar. No mesmo lugar que eu comprei o terço, esse terço aqui, ó, brasileiríssima. Olha só, que bonitinho. Esses aqui vão lá para a Casa da Caridade Nova como uma homenagem aos meus irmãos também. Como tem Nossa Senhora São Francisco, olha como é bonito.
Quem é Yansan aqui? Mas quem é desses aqui, ó? Qual é? Essa? Essa? É ou não é? Eu vou pesquisar quem é a minha agora. Tem um nome embaixo? É, aqui é Oxum. Vamos ver se vocês acertaram. Yansan, gente, é Yansan. Yansan. Nanã é bonita, né? Mas eu quero Yansan pela garra, pela luta e pelo estrondo que é. Eu também sou um estrondo na vida. Não entendam, os umbandistas também, essa live foi feita com muito amor e com muito respeito. De fato, Mayra Rocha não tem conhecimento preciso da doutrina de vocês, mas me comprometo a estudar também, assim como eu peço que vocês possam estudar também a doutrina dos espíritos, o espiritismo. Vocês verão que não é as religiões que formam, são as pessoas que decepcionam ou não. Então, minha reverência e meu respeito a Umbanda. Muito obrigada.